Mas é bom demais. Oxê. Peraí, filho da fé. A prota não deixa, a prota. Ah. A prota. Você tá soltando demais. Bom demais, tá? Não, tu é doido. Essa daqui eu vou te falar uma coisa, é pra se arrumar. Hein? Tá voando, tá? O que, que tu achou? Uhum. Tá boa? Ih, Jó. Chega. É, Ave Maria, tem mais? Tem. Não. Não, você... Oh, filho da terra! Filho da terra! Menino, eu tô de filho de rapariga na terra! Essa porra! Negócio da peste, miséria, furou a dedo, foi pular, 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 p